amigos, hoje é um programa diferente, diretamente aqui de São Paulo, 23ª Conferência Nacional da OAB, um privilégio São Paulo estar recebendo. E aqui ao meu lado, ele que é o presidente da seccional do Rio Grande do Norte, um dos locais mais bonitos que eu já tive o privilégio de visitar, Natal, coisa maravilhosa. Paulo Coutinho. Paulo Coutinho, uma honra estar recebendo você aqui na nossa modesta e receptiva capital, porque São Paulo pode ter tudo, mas não tem aquelas praias maravilhosas da tua terra. Bem-vindo ao Direito Cidadania. Eu que agradeço, na verdade é um grande privilégio poder estar aqui. Acho que a conferência não tinha um local mais adequado para acontecer nesse momento que o país passa, a importância da advocacia paulista, né, não só pelo número de advogados, mas pela representatividade que esses advogados têm. E o grande destaque que eu faço é a figura do nosso presidente Marcos da Costa, né, que é um líder da advocacia não só em São Paulo, mas é um líder em todo o Brasil, um grande amigo, um grande parceiro de toda a advocacia. E a honra e o prazer é de todos nós podermos estar aqui hoje contribuindo um pouco para brilhantar, né, um pouco essa festa de São Paulo. E eu acho que é uma festa não só da advocacia, mas é uma festa da cidadania, porque aqui passam os grandes nomes que vão conduzir as lutas que nós temos pela frente, que são inúmeras nesse momento de crise institucional. Então é um grande prazer para nós estar aqui e destacar a figura de Marcos como representante não só da advocacia paulista, mas de todos os presidentes que lutam no dia a dia pela melhoria das condições não só da advocacia, mas por um avanço na nossa democracia, por um avanço em melhorias para os nossos cidadãos. Acho mais importante também, Paulo, eu vou perguntar ao Marcos, essa troca de informações, né, Marcos? Essa receptividade de São Paulo, a gente aprende também com as outras seccionais, com a CASP, presente todo o Brasil. Importante isso, né, Marcos? Bom, eu deixo primeiro anunciar a presença aqui do nosso presidente da OAB do Ceará, Marcelo, grande companheiro também, querido amigo, e os dois que apoiaram muito a conferência aqui em São Paulo. São Paulo deve aos dois a realização dessa conferência. São Paulo é formado, seu DNA, por todos os Brasis, povo do Norte, do Nordeste, do Centro-Oeste, do Sudeste, do Sul, todos fizeram esse grande estado, especialmente essa grande cidade. Então, a expectativa hoje de uma conferência histórica, 20 mil pessoas, advogados do Brasil inteiro, e todos aqui se sentindo em casa, porque aqui é a casa de todos. Vamos fazer uma incoerência que não é normal, vou cortar a câmera aqui um pouquinho para chegar no Marcelo. Ele faz a facilidade para o meu trabalho, porque aquela comarca que você tem lá, aquela praia de Iracema, a mãe dos meus filhos é de Fortaleza, fui buscá-la em Martinópolis, Martinópolis, né? E lá eu tenho um carinho muito grande, conheço tudo aquele local lá. Então vocês estão privilegiando São Paulo com a presença de vocês, trazendo um pouquinho do que é a OAB no Ceará, no Rio Grande do Norte, dois locais que não dá para comparar, né? Jericoacoara, não tem o que falar. Então, uma honra recebê-lo. Fala um pouquinho da seccional do Ceará, por favor. Primeiramente, eu queria trazer o abraço da Advocacia do Estado do Ceará ao nosso querido anfitrião, Marcos da Costa, esse presidente exemplar, um devotado guerreiro da Ordem dos Advogados do Brasil e que aqui faz, sem sombra de dúvidas, a maior das 23 conferências da história dos 87 anos da OAB. Fico muito feliz em trazermos aqui uma grande comitiva, porque, sem sombra de dúvidas, é na Conferência da Advocacia em que nós podemos debater os grandes temas que afetam não somente o exercício profissional, e isso o presidente Cláudio Lamarca deixou muito claro na abertura, mas especialmente como a OAB pode contribuir para o engrandecimento da nossa cidadania, da nossa democracia, tendo em vista que nós verdadeiramente somos os guardiões da Constituição Federal, é a OAB que tem um pilar muito sólido junto à população, e esse é o momento em que especialmente o país necessita desse braço amigo da Ordem dos Advogados, e temos aqui uma conferência com muitos painéis, conferência esse debatendo temas relevantíssimos para a nossa nação, e eu queria mais uma vez, em nome de todo o Estado do Ceará, parabenizar ao presidente, ao nosso líder maior, Cláudio Lamarca, mas trazer também um grande abraço a esse grande homem, a esse, como já disse, competente e devotadíssimo amigo da advocacia, porque é uma inspiração para todos nós presidentes, Marcos da Costa. Marcos, tenha a nossa admiração,
a nossa gratidão. Tenho certeza que será uma conferência memorável e vi, acompanhei de perto toda a gestação dessa conferência, o carinho, o zelo, a dedicação que o presidente Marcos fez. Então, só temos a comemorar e celebrar esse momento tão importante, Marcos. Parabéns. Marcelão, obrigado, querido. E além dele ser um amigo pessoal, um grande dirigente jovem, mas um grande dirigente, traz ainda essa terra tão querida e que tem aqui em São Paulo o nosso presidente, Raimundo Pascoal Barbosa, um cearense, foi um dos grandes nomes da história da UAB de São Paulo, inclusive nós os conhecemos como advogados advogados. E está aqui o Brincas. Brincas. Que é presidente de uma outra seccional que diz que é Santa Catarina. Bom, Marcos hoje está me privilegiando de ficar aqui do lado do Paulo, Brincas. Hoje nós estamos com a produção diferente do programa, produção de Marcos da Costa, hoje que ele está marcando. Então, aqui nós estamos com um local. Marcos, esse aqui eu vou ter que fazer uma explanação especial. Minha filha é advogada, está trabalhando em Joinville, casou, foi para lá. Eu estou com um netinho de 3 anos de idade, Gustavo, ela foi para Santos para ter o bebê. Então você me privilegia hoje com Fortaleza, com o Rio Grande do Norte e agora com Santa Catarina. Um prêmio e todos falando bem de Marcos da Costa, porque não é demagogia não. Falam porque eu aqui perto de mim. Não tem bom arriscar. Uma honra recebê-lo. Fala um pouquinho de Santa Catarina. Muito obrigado. Olha, Santa Catarina também participando da conferência. Essa conferência é a maior da história da OAB. Nós estamos sendo recepcionados pelo nosso querido amigo Marcos da Costa aqui, o que é provavelmente a maior reunião de advogados do mundo. Não existe ou jamais existiu uma reunião com mais de 20 mil advogados em lugar nenhum do mundo. Isso acontece aqui no Brasil, aqui em São Paulo, uma recepção muito calorosa. E um dos aspectos que me parece mais importantes, principalmente nesses momentos difíceis que a gente vive no Brasil hoje, no que diz respeito à nossa função, advogados, como devemos nos portar em relação a isso? Primeiro aspecto é a união da classe. É um momento de muita divergência, é um momento de intolerância, mas é um momento em que nós todos temos que nos mostrar unidos. E as seccionais do Nordeste estão dando um exemplo hoje. Que vocês reparem que é um stand maravilhoso, todos vocês reuniram, né? Irmãos, juntos, no mesmo estande, dividindo espaço, isso é belíssimo, é maravilhoso. E isso representa, Marcelo, aquilo que eu acho que é o grande objetivo dessa conferência, Paulo, que é a união da advocacia em torno das nossas bandeiras. Nossas bandeiras são únicas, não há divergência em relação às bandeiras, então não há motivo para que essa união não seja cada vez mais forte. E é essa união, apenas a união, a força da ordem dos advogados. Então que nós possamos utilizar esse momento ímpar que o Marcos está nos proporcionando para fortalecer nossa união. Brinca, nós não podemos abrir mão do Paraná, de Santa Catarina. Minha filha está advogando lá em Joinville, então nós queremos saber como é que está Santa Catarina, porque lá vem tudo que realmente o Brasil às vezes esperava, como veio do Paraná, na questão da Lava Jato. Santa Catarina, você sabe que são pessoas que são elitizadas, pessoas cultas, pessoas politizadas, isso espalhou para o Brasil inteiro, né? Eu não diria elitizadas, eu te diria o seguinte, Santa Catarina tem uma característica um pouco diferente dos demais estados, porque é muito equilibrado. A maior cidade do estado é Joinville. A maior cidade de Santa Catarina não tem 500 mil habitantes. Florianópolis é um pouco menor, tem 400. Então, Santa Catarina tem cidades pequenas e um índice de desenvolvimento econômico mais ou menos parelho no estado inteiro. No interior do estado, na região oeste, são as grandes indústrias de alimentos, Sadia, Perdigão, Brasil Foods, né? A Seara e várias outras. Na região norte, ali de Joinville, é mais a parte industrial. Na região central do litoral, a administração do estado, Florianópolis, e embaixo as grandes cerâmicas, vende no país inteiro, no mundo inteiro, Secrisa, Porto Belo, enfim. Então é um estado mais ou menos equilibrado, a gente não tem muita diferença, desigualdade dentro, e isso acaba criando um índice de desenvolvimento humano muito bom. Mas eu, de forma nenhuma, diria que isso se caracteriza como uma elitização. Eu acho que é mais uma situação de conseguimos um índice de desenvolvimento parelho no estado, nenhuma grande metrópole, e isso permite Acho que sim. Mas quero lhe dizer que eu, particularmente aqui, meus queridos amigos do Nordeste, em casa aqui, fico muito feliz de estar aqui. O clima daqui é muito bom. Aqui é a união, a harmonia, a alegria que eu sinto aqui é muito forte. Obrigado, Marcelo. Obrigado, Paulinho. Marcão, você quer falar alguma coisa para finalizar para os teus colegas, nossos amigos advogados?
Só deixar um abraço a todos e da alegria, da honra que São Paulo tem de hospedar essa conferência ao lado dos irmãos do Norte, do Nordeste, do Sul, do Centro-Oeste, do Sudeste, enfim. A Advocacia Unida, a Advocacia Brasileira, sob a batuta do presidente Lamarck, todos nós juntos na defesa da valorização da nossa profissão e do fortalecimento da cidadania. Música.